Fala pessoal, beleza? Meu nome é Coit, eu sou aqui da AgriCerca. Aqui a gente está para falar aqui a respeito da cerca elétrica para segurar animais selvagens, né? Tanto em lavouras quanto em pecuária, tá certo? Mas aí vem aquela dúvida, né? Mas eu duvido, né? Eu duvido que isso funcione. Então vamos lá, eu vou compartilhar uma tela aqui com vocês para a gente começar a nossa conversa aí. Beleza? Então aí, tá? Duvido que a cerca elétrica funciona para segurar animais selvagens, né? Essa é a nossa principal questionamento vem na nossa cabeça, né? Mas coit, o cara aqui, meu vizinho aqui, tem vaca de leite, vaca criadeira, não sei, não segura nem vaca. Imagina javali aqui, no caso, né? Imagina javali. Então, pessoal, é uma coisa assim que cabe mesmo, né? Esse questionamento, essa dúvida. Capivara, onça? Segura a onça, coisa de rapaz. Eu vejo carneiro não funcionar, porque vai funcionar com onça, cerca elétrica? Você tá ficando doido, coisa. Você tá me enganando. Não é bem assim, pessoal. Não é bem assim, não. Tá. Eu quero mostrar aqui para vocês alguns casos, tá certo? Olha que legal isso aqui para Java. Javali, cateto, queixada, né? Acho que no caso aqui é queixada. Tem essa mancha branca aqui na boca, né? Se eu não me engano, é queixada. Tá? Seguindo, é um trabalho feito aqui pelo Instituto Homem Pantaneiro, tá? Que serve para mostrar essa efetividade, né? De trabalhar com cerca elétrica para. Aí, ó. Para porco do mato aí. Tá certo? Bateu, levou, foi embora. Qual que é a. Aqui é um dos exemplos, tá, pessoal? Depois a gente vai comentando. Olha que legal isso aqui para onça, tá? Onça pintada, gente, né? Tem um problema em algumas regiões do país aí. É um problema seríssimo, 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 né? E aí essas empresas aí, o Instituto Pantera, a Speedrite e a Belgo, né, fizeram esse trabalho. Ele tá mostrando aí o jeito piquete, né? Gado leiteiro, estrutura, as vacas, né? O galpão ali, né? E a cerca elétrica funcionando. Em algumas regiões, nós já sabemos aí que tem mais de. Se perde mais de 100 bezerros por ano, né? Ó a vaca aí, assim, curiosa, tomando choque. Tá certo? Repele o gado. Tá funcionando, tá funcionando. Então aí, mostra na câmera noturna, né? A onça, a efetividade dessa tecnologia para onça, tá certo? Então aqui ele vai mostrar o animal que ia entrar no piquete realmente. O gado, não sei se vocês estão reparando, mas o gado tá aqui, ó. Toma pancada e o gado saindo correndo também, levou susto, né? Então ela ia pegar mesmo. Outra ocasião, ó. A onça levando o choque. Dá uma olhada. Aí, ó. Entendeu? Pancada é violenta. Tá certo? Ó, pra capivara. Trabalha aqui da Speed. Speedrite. Marca neozelandesa de equipamento para cerca elétrica. Top, né? Olha lá. Capivara. Toma uma pancada também e não vai entrar. Gente, eu já vi. Para se acabar com vários e vários hectares de lavoura, né? Então tem uma tecnologia aí. Mas aí vem aquele questionamento: mas que eu preciso para ter esse efeito? O que que eu, é, que eu, que eu, é, eu tenho que fazer para ter esse efeito? Gente, primeiro a gente tem que entender por que que não funciona a minha cerca, né? Eu já tentei, coisa, eu já tentei fazer e não vai. Por que que não funciona? Primeiro a gente tem que ter uma sugestão, tá, pessoal? O aparelho tem que ter no mínimo 6 joules liberados. Ah, mas o que que é joule? Joule é a unidade de potência, de energia, tá certo? Então, tem que ter no mínimo. A sugestão é 6 joules no mínimo, um aparelho bem potente, tá? Outra. Quando eu medir lá no arame, eu for lá com o meu voltímetro e lá medir, tem que ter no mínimo 6 mil volts, tá? Não é eu pegar uma folhinha, né, verde, encostar no arame e tomar choque.
Eu sei que tá dando choque, mas eu não sei o quanto, né? O Ernesto da Truté sempre fala. Quando eu faço isso, é a mesma coisa que eu abrir o tanque do meu carro e sentir o cheiro. Eu sei que tem gasolina, mas eu não sei quanto. É a mesma coisa eu encostar uma folhinha verde e tomar pancada. Eu sei que tá dando choque, não sei quanto. Se tiver 3 mil volts, eu vou tomar choque. Mas não vai segurar a onça, não vai segurar a queixada, não vai segurar o javali, não vai segurar a capivara. Eu preciso ter essa voltagem mínima no arame, tá certo? Ah, Coit, mas eu medi ali, minha cerca dá 6 mil volts e não funciona. O javali tá entrando no meu milho, tá estragando tudo, a capivara tá entrando, tá levando a eito, como diz, né? A minha soja. Você tá de brincadeira comigo, Coit, você tá me enganando. Rapaz, mas a gente tem que tomar cuidado. Aqui no Brasil não há uma padronização de equipamento de cerca elétrica. Olha aqui, ó. Olha o aparelho amarelinho aqui, mostrando 14. Aqui, ó, 12. Olha esse aparelho vermelho aqui, ó. 6.500 volts está marcando aqui. E aqui 3.700. Isso aqui no mesmo arame. No mesmo arame, tá? O que acontece no Brasil, geralmente? O aparelho de choque é mais fraco, manda menos choque, qualquer coisa que aparece derruba a voltagem no, na cerca, por exemplo, mato. Começou a encostar uns galhinhos de mato ali, já, já acaba o choque. Então, infelizmente, pessoal, nós temos essa realidade, né? Os aparelhos mandam menos choque do que falam que dá, e no voltímetro aparece mais, mostra mais. Mas em qual confiar, então? Gente, assim, ó, eu não conheço todo voltímetro vendido no Brasil, não conheço. Qual que eu uso e qual que eu confio? Os importados neozelandeses. Tá? Mas da onde que vem esse troço aí, meu? Qual que é uma marca aí? Da Datamars, Speedrite, né? TrueTest, ou da Gallagher. Aí eu confio, tá? E os outros? Os outros não funcionam? Não sei se não funciona, né? Eu não conheço todos. Às vezes o cara tem que poder comparar, mas não vai acontecer o que está acontecendo aqui, ó. Esse aqui é o importado, tá? Da Speed, da Datamars, 3.700, aqui 6.500. Eu já peguei, gente. Eu já peguei cerca que estava dando 5 mil volts. Se eu não me engano, era até com um voltímetro era um voltímetro desse aqui, tá? Da Speed. E o meu amigo tinha um outro voltímetro lá, nacional, e ele tava dando 10. Tá mostrando o dobro, gente. Mostrando o dobro. Infelizmente acontece isso aí. Aí o cara vai lá, mede, que nem aqui, ó. Ah, tá dando 6.500 volts. E o Coit falou que segurava a capivara. Por que não tá segurando? Porque, na verdade, tá dando 3.700. Tá mostrando errado, né? Isso é uma realidade que acontece. Infelizmente, tem que mostrar e alertar. Tem que alertar, tá, pessoal? Dizer o que acontece. Ah, então vou lá no Mercado Livre comprar um multímetro, porque o meu Letícia falou que esse multímetro aqui é o mais confiável. Eu vou comprar esse aí. Custa 100ão, né? 200ão, esse troço aí. Gente, isso aqui é multímetro de casa. Tomada de casa vai a 110, 220. Tô falando em 6 mil volts no arame. Isso aqui vai até 1.000, ó, 1.000 volts, tá? Se eu colocar um troço desse aqui na minha cerca, queima na hora. A primeira cerca que eu instalei, tinha um eletricista, e o eletricista foi testar lá o multímetro dele. Era um aparelho forte, 12 joules, tá? E saiu fumaça do multímetro dele, entendeu? Queimou na hora, queimou na hora. Então, com esse multímetro não dá para trabalhar. Ele não é feito para cerca elétrica, é feito para instalação residencial, certo? Vai até 1.000 volts só, beleza? Fechou?